Programa ADV Jus. Oferecimento Espaço Omo, Zezinho Alfaiate, confecção e aluguel de trajes, 3234-7544. Olá amigos, no ar mais um ADV Jus TV. Hoje vamos mostrar para você um programa mais que especial. Mas inicialmente queremos te agradecer por nos acompanhar sempre aqui na TV RP Canal 9 da NET, no Face, no Instagram, nas redes sociais e principalmente no nosso site, que é o advjus.net, está com uma visitação excepcional graças a você. Muito obrigado! Você vai ver no ADV Jus TV desta edição. ADV Jus Notícia. ADV Especial com 4 participações. ADV Jus Estante Jurídica. ADV Jus Divino. Tudo isso e muito mais, agora aqui no ADV Jus. Fique aqui. Ok, iniciando o nosso ADV Jus TV de hoje. A gente inicia sempre com uma notícia. Uma notícia boa, às vezes uma notícia de atenção. Hoje é uma notícia para se ter atenção, principalmente quem tem aí estudante em casa em idade escolar. Ó, itens da lista de material escolar podem ter diferenças de preço de até 174%. É muita coisa, né? Essa pesquisa aqui, ó, feita justamente pelo Procon de São Paulo, constatou essa diferença absurda, né? Essa pesquisa foi feita, como eu disse aí, pelo Procon, agora em meados de novembro. E os itens pesquisados são os itens mais importantes aí, né? Justamente borrachas, cadernos, canetas, lápis, réguas, né? Estes são alguns dos itens que fizeram parte aí da pesquisa do Procon. E para tentar fugir, né? Olha só que ideia criativa. Algumas mães tentaram, justamente para fugir dos preços, como eu disse, fizeram um grupo de WhatsApp. Olha que ideia bacana que você pode aí se utilizar para tentar driblar estes preços. Agora, a dica mesmo, dada inclusive lá pelo pessoal que fez a pesquisa, é justamente pesquisar os preços. Essa é a dica, ok? Sequência agora do ADV Jus TV, nós vamos falar de ADV especial e vamos chamar Direito Urbanístico com o Dr. Roberto Guimarães. Confira. Olá pessoal, conforme anunciado nessa edição do ADV Especial, dando continuidade a nossas breves noções sobre direito urbanístico, hoje vamos falar sobre o quinto instrumento da política urbana, ou seja, outorga onerosa do direito de construir. Este instrumento, também chamado pela doutrina de solo criado, é, na minha opinião, o mais polêmico e tem gerado entrave para sua aplicação na prática, inclusive para sua normatização. Através dele, o município abre uma exceção no zoneamento urbano, admitindo a alteração do uso do solo ou do coeficiente de aproveitamento e na taxa de ocupação. Partindo de um imóvel urbano ocioso, principalmente por conta do desinteresse do proprietário, em função das restrições urbanísticas então imperativas, as quais, de alguma forma, tornaram inviável investimento financeiro. Assim, o município, por lei específica, suprime ou mitiga as restrições, permitindo um sensível aumento no coeficiente de aproveitamento ou na taxa de ocupação, tornando o imóvel atraente para o investimento. No entanto, o município, a título de contrapartida financeira do beneficiário ou do seu proprietário, impõe uma cobrança pecuniária. Há intensa discussão acerca da natureza dessa contrapartida, já que o Estatuto da Cidade foi omisso entre entendê-la como tributo ou como simples compensação financeira. A lei específica deve estabelecer as condições a serem observadas na outorga onerosa do direito de construir e na alteração do uso do solo ou da taxa de ocupação, indicando a fórmula do cálculo para a cobrança, que invariavelmente representará um percentual sobre o valor agregado, especificando os casos possíveis de isenção do pagamento da outorga, bem como a contrapartida do beneficiário.
No próximo programa, falaremos sobre o sexto instrumento, ou seja, a transferência do direito de construir. Obrigado e até o próximo ADV especial. Conto com vocês. Ok, muito obrigado, doutor Roberto. Momento legal, descontraído, que o pessoal gosta aí da literatura jurídica, nossa estante jurídica, confira. A estante jurídica do ADV Jus TV de hoje destaca a seguinte obra, Elementos de Direito Civil. Elementos de Direito Civil, volume único. Já está na 8ª edição. Autoria do professor Cristiano Cassetari. É mais uma obra para você retirar da estante e conferi-la. Muito legal. Sequência de mais um ADV especial. Nós vamos trazer agora a pauta de Direito do Trabalho e Compliance com a doutora Giovanna Tarazzi. Confira aí. Olá a todos que acompanham a ADV Jus. Eu sou Giovanna Tarazzi, advogada especialista em Direito do Trabalho e Compliance Trabalhista. E hoje no ADV Especial nós vamos falar sobre sustentação oral nos processos trabalhistas. A sustentação oral, ela pode influenciar diretamente no resultado de um processo. É um momento importante onde alguns erros devem ser evitados. Aqui vão algumas dicas. Primeiro, saudações muito extensas pode ser um problema. Falar o nome de todos os julgadores presentes não é garantia de que seu cliente sairá vencedor e utilizará o seu tempo, que é limitado. Segundo, não conhecer profundamente o processo é outro problema. Tenha domínio sobre todas as provas juntadas e mantenha coerência entre documentos e argumentos. Terceiro, ler acórdons, doutrinas ou a própria sustentação também pode ser prejudicial. Então, faça uma breve citação sobre o precedente específico que sustenta sua tese. Atenha-se a ler cerca de 2 frases impactantes, que sejam capazes de chamar a atenção dos julgadores. Por fim, não pesquisar a jurisprudência do tribunal também é uma falha. Saiba a linha das decisões e como entendem os julgadores do tribunal em que você irá sustentar. Isso faz toda a diferença na apresentação das suas argumentações, inclusive para diferenciar o caso do seu cliente de outros julgados improcedentes, demonstrando de forma clara os motivos que os diferem. O segredo da sustentação oral é sempre prática e preparo. Esse foi o recorte de hoje. Volto em breve com mais temas relacionados ao direito do trabalho e ao compliance trabalhista. Até mais. Ok, muito obrigado, doutora Giovanna. Agora sim, sequência do ADV Jus, mas nós vamos fazer aquela paradinha para um pequeno intervalo. Voltamos já. Arcângelo Imóveis. Venda, locação e administração. Compromisso e confiança. Arcângelo Imóveis. Ourpet, o app animal. Baixe já ou acesse ourpet.com.br e surpreenda-se. Ok, sequência do ADV Jus TV de hoje. Neste segundo bloco, nós vamos abrir com mais um ADV especial. Prática trabalhista e sucessões com o Dr. Sérgio Dias. Confira.
Olá, amigos do ADVJUS, sou Sérgio Dias e trataremos com você sobre o direito das sucessões. Em nosso último encontro, tratamos de testamentos, as formas de testamento, sendo o público, o privado e o cerrado. E hoje trataremos da forma de revogação e rompimento dos testamentos. De que maneira pode haver a revogação deste testamento? Quais as causas? O testador pode se arrepender da pessoa a quem ele destinou os seus bens, seja por uma ingratidão daquela pessoa a que ele destinou o seu patrimônio, e entender que aquela pessoa não merece mais receber o seu patrimônio. Essa é uma das formas. A outra pode ser que um dos seus filhos legítimos pratique contra si um ato contra a sua fama, contra a sua honra, pratique contra ele um ato atentatório contra a sua vida, e ele pode deserdar esse filho através de um testamento para que ele não receba nenhum bem. Esta é uma das formas de revogação do testamento. E de que maneira isso deve ser realizado? Os testamentos públicos somente podem ser revogados através de novas escrituras de testamento, lavradas sobre a modalidade pública. Ele comparece perante o tabelião, acompanhado de testemunhas, e de forma expressa revoga aquele testamento. E essa revogação ela pode ser total ou parcial. Total, ele lava um novo testamento, acabando com as disposições do anterior. E parcial, ele pode fazer uma nova escritura, determinando uma forma de partilha de parte de seus bens para outras pessoas. O testamento cerrado, a forma dele de revogação é muito mais simples. Basta apenas que o testador rasgue aquele documento ou que qualquer pessoa abra aquele documento. Ele imediatamente perderá o seu valor. E a forma de rompimento de um testamento, como isso pode acontecer? O rompimento acontece quando as disposições do testamento, quando da sua abertura, não se aplicam mais, sejam porque aqueles descendentes ou aqueles legatários que receberiam o patrimônio já não estão mais entre nós, ou o patrimônio contido naquele testamento não pertence mais ao testador. São formas que nós temos. Para se precaver e melhor orientar-se sobre todos os assuntos, consulte sempre o advogado da sua confiança. Ele estará preparado a esclarecer todas as suas dúvidas. E ficamos por aqui hoje. Até lá, até o nosso próximo encontro. Um grande abraço. Ok, muito obrigado, doutor Sérgio. Meus amigos, eu quero trazer agora um trecho da entrevista que eu fiz já com o doutor Gustavo Volta, não foi possível exibir naquele outro programa, e hoje nós vamos falar um pouco mais da matéria de atuação deste colega, que é justamente o direito do trabalho. Com o doutor Gustavo, confira. Doutor Gustavo, agora dentro da advocacia, né, a gente vai dando sequência, falamos já um pouquinho de prerrogativas, falamos um pouquinho de jovem advocacia, né? Mas qual é a maior dificuldade, né? Não só para dar sequência, né? Mas aqui, assim, que o senhor reputa que é mais difícil para se manter mesmo na advocacia atualmente. Eu sei que uma das implicações atualmente é justamente a pandemia, né? Mas qual outro item que o senhor enumeraria, assim, olha, isso é um fator que realmente atrapalha, que complica a vida do advogado? Qual que o senhor reputaria? Então, doutor, na verdade, o que impacta negativamente no começo da advocacia, no meu ponto de vista, é a falta de conhecimento, a falta de estudo, de paciência e perseverança. Porque nesse ambiente, nesse momento que estamos atravessando, não só por conta da pandemia, mas todo jovem advogado que inicia sua carreira tem lá suas dificuldades. Então, nós poderíamos acertar como isso? Sempre estudando, tendo conhecimento, isso a gente, né, a prática audiência, vai nos dando mais confiança para começarmos a carreira. Mas tem esse fato, né? Tem que começar. Se você está esperando alguém bater na sua porta, o cliente bater na sua porta, isso não vai aparecer. Tem que começar, dá um passo para trás, para depois dar vários para frente. E qual é a principal mudança na área que o senhor viu aí, em relação à pandemia? Uma dificuldade que eu sei é, por exemplo, o contato com o cliente, né, doutor? Mas tem mais outras coisas, com certeza. Com certeza. Nosso escritório atua na área trabalhista, eu particularmente atuo na área trabalhista, né? E é uma área, do meu ponto de vista, doutor,
muito importante que vem crescendo a cada ano, né? Nesse atípico ano, então, não preciso nem falar, o tanto de ações que cresceram no Justiça do Trabalho em relação ao ano passado foi absurdo. Então, doutor, além disso, essa dificuldade, entre aspas, a gente transforma, eu acho que mais em qualidade, porque nesse momento tão dificultoso, tão atípico, tão ímpar que estamos atravessando, muitas empresas, por outro lado, né, vêm procurando um advogado especialista para prestar alguma consultoria, alguma assessoria, a fim de reduzir o seu passivo, né? Então, em meio a essa turbulência que estamos atravessando, as empresas vêm buscando alternativas para reduzir esse passivo, para acertar, para não quebrar, e assim, consequentemente, manter os postos de trabalho e a geração de renda nas famílias que precisam. Com certeza vai praticando também um pouco de justiça social, né, doutor? Doutor, agora tem colegas aí, né, eu não sei se esse é o caso ou não, né, de participação em audiência virtual, mas a gente ouve muita gente falar bem e outros colegas que não são muito felizes, não gostam muito, né? Você acha que as audiências virtuais, elas trazem, assim, um pouco mais de dificuldade para o advogado ou... Não sei se o senhor já participou, se não participou, se parece que vai ser mais complicado. O que o senhor tem a dizer a esse respeito? Bom, esse é um tema muito interessante, muito polêmico, né, doutor Marcos? Mas o meu pensamento é bem ímpar, vamos ver se consigo fazer me explicar. Eu, particularmente, gosto muito da audiência virtual. Uma, porque fica, o processo fica mais célebre, né? A pessoa vai agendar para semana que vem, já faz audiência, cada um na sua casa. Mas é claro, tem todas as dificuldades, a parte não tem internet, às vezes o advogado também no seu escritório, na sua casa, não tem internet. E aí, se tem, entra, fica ruim. Mas é um meio alternativo, tanto que no despacho vem alternativamente. Então, no meu ponto de vista, a audiência de conciliação tem que ser feita assim, via digital. A de instrução já fica um pouco mais difícil. Eu já fiz, mas o meu ponto de vista é o seguinte: se você vai fazer uma audiência de instrução online, tem que verificar se não tem ninguém na sua sala, se a testemunha. Mas eu te pergunto, doutor, não tem emoção entre nós agora? Você está vendo o rosto aqui nessa economia, não tem uma emoção entre a gente? Você consegue ver minha expressão, se eu estou olhando para o lado, se eu estou lendo. Agora eu te pergunto, vamos fazer lá no fórum, ao vivo, né, presencial, todo mundo de máscara. Vai ter alguma expressão facial, alguma coisa? É verdade. A gente do trabalho vai conseguir conceder máscara para todo mundo que esquecer, testemunha que esquecer, o álcool gel. Então é um assunto um pouco muito mais complicado. Tem os prós e os contras, né, doutor? A gente tem que ir adaptando e com certeza, vamos aí, como eu disse aí um pouquinho atrás, né, a gente vai evoluindo, né? Agora, uma coisa que é quase que jurássico na advocacia, doutor, é a questão relativa à morosidade processual, né? Justamente porque isso aí nos pega de uma maneira muito forte, porque o cliente nos cobra, né? Eu queria saber se o senhor já sentiu isso também. Já sim, doutor, infelizmente já. Mas como nossa atividade é uma atividade meio e não fim, né? Nós temos que passar isso ao nosso cliente, ser o mais verdadeiro possível. É igual recentemente eu atendi uma cliente, ela perguntou, doutor, é rápido? Eu falei assim, ó, doutor, para marcar audiência de conciliação, acredito eu que seja rápido. A de instrução pode ser que demore, mas eu também posso estar errado. Pode ser que seja rápido, pode ser que demore. Então, a gente, no meu ponto de vista, nós temos que ser o mais claro e sincero com os clientes, o mais possível, né? Assim a gente consegue consertar a casa e explicar para eles. Mas a morosidade, sempre teve, né? Agora eu acho que com a pandemia a gente tende a melhorar isso, como eu disse, com as audiências virtuais. Então acredito que daqui para frente tende a melhorar. Eu gostaria que o senhor deixasse aí uma dica, né? Para quem quer seguir em frente na advocacia, que acontece muito de novos colegas, eles... começar ali na advocacia e ter aquela intenção de migrar, talvez, quem sabe, para concurso, ou mesmo, não está dando certo. O que a gente pode falar para aquele colega que está ali nesse limbo, ele não sabe o que ele deve fazer, o que a gente deve deixar de injeção de ânimo para esses colegas?
Bom, doutor, eu sempre parto da premissa o seguinte: tudo que você mentaliza, tudo que você quer ser, tem que buscar, tem que ir em frente. Eu, particularmente, dou opinião no seguinte sentido: todo advogado que quer ser advogado realmente, não quer prestar concurso público, não quer seguir alguma outra carreira pública, né? Eu falo para começarem. Começa. O começo é difícil, não é só para vocês, para mim também foi e está sendo difícil, né? Porque também estou no começo. É difícil, mas com muita paciência, perseverança, foco e disciplina, acredito que todo mundo chegará ao sucesso. Eu sempre falo nas minhas outorgas, né, de carteira aos jovens advogados, que eu e a presidente doutora Gabriela temos que estar presente, que temos três pilares na advocacia, né, doutor? Ética, estudo e disciplina. E disciplina, com certeza. E, na verdade, não é nem disciplina, é coragem mesmo, porque coragem para voltar ao seu escritório. Se você quer ser empregado de alguém, de algum escritório, quer entrar no mundo corporativo, sem problema nenhum, se dedique a isso. Mas as pessoas que pensam em ter o próprio negócio, é um pouco mais diferente a pegada. Então, tem que começar, porque o cliente não vai bater na sua porta, você tem que investir muito em marketing digital, marketing jurídico, tem que sair correndo atrás de cliente, tem que ter um controle, uma gestão financeira, de fluxo de caixa. Então, não é simplesmente saber o direito. Tem que ser saber a vida corriqueira mesmo, que a faculdade não nos ensina. Por isso, a dica que eu tenho é comece, tá? Ok, muito obrigado, doutor Gustavo Volta. Meus amigos, olha, nós estamos chegando aí praticamente no finalmente de 2020. Eu chamei a atenção e chamo hoje também a sua atenção para esta pauta importantíssima aqui na atuação da advocacia. É o marketing jurídico, como fazer e como é possível. O nosso código de ética lá estabelece, sim, possibilidades inúmeras para que você desenvolva o marketing jurídico neste ano de 2021. Espero que você realmente dedique um pouco mais de atenção para essa importante área. Aqui nós temos, por exemplo, o ADV Especial e os nossos canais aí que tem bastante sugestão, bastante, é um manancial de consulta para que você dê sequência na sua atividade advocatícia. Boa sorte! Mais um ADV Especial aqui no ADV Jus. Agora nós vamos falar de direito ambiental, com o especialista da matéria, referência da matéria, o doutor Fabrício Martins Pereira. Confira. Olá, amigos do ADV Jus Especial. No dia de hoje falaremos um pouco sobre as questões ambientais, as novidades e temas atuais. Nós temos aqui um novo mandato que se inicia em janeiro e nos preocupa muito o trato da municipalidade com relação às áreas ambientalmente protegidas nas propriedades particulares. É sabido que as propriedades lindeiras ou que dentro dela passe um corpo d'água, um riacho dentro do município, também recebe a proteção do Código Florestal, ou seja, a obrigatoriedade de se manter preservada a mata ciliar ou então de se recompor quando não existe. Eu trago aqui um caso concreto que aconteceu conosco, que nós estamos lidando, onde um órgão da Prefeitura, Secretaria de Meio Ambiente, notifica o particular, o munícipe, proprietário desse imóvel, a fazer a recomposição da mata ciliar numa área de APP. Mas, por outro lado, esta área é uma área que ele já foi autorizado transitar, porque é uma área para o trânsito, e também a própria municipalidade, ela manobra veículos da própria municipalidade nesta área. Ou seja, então os órgãos do município não se conversam. Não há uma integração entre os órgãos no sentido de ajustar estas posturas, essas cobranças dos munícipes. Um órgão quer que se plante árvore nesta área e o outro órgão utiliza essa mesma área para manobra de veículos e acesso a outras áreas. A Prefeitura de Ribeirão Preto precisa cuidar melhor no trato dessas questões, inclusive a análise de propriedades de interesse público, onde há necessidade de ser utilizada pela municipalidade, que devem ser decretado interesse público e também deve acontecer a desapropriação indireta dessas áreas. Então nós verificamos uma deficiência muito grande com relação à Prefeitura, no trato das questões ambientais,
onde órgãos não se conversam e agem de formas antagônicas, propiciam a pessoas que degradem essa área ainda mais jogando entulhos e, com isso, perde a municipalidade. Então, o advogado pode, nós podemos tentar fazer essa interface, provocar a municipalidade e os seus órgãos para que conversem e tragam um melhor resultado ao meio ambiente e aos nossos clientes. Espero ver os amigos no próximo ADV Jus Especial. Até lá e um forte abraço. Legal, muito obrigado, doutor Fabrício. Chegamos naquele momento importante do programa. Eu sempre digo, você já até sabe, gosto muito. É o momento divino, confira. Vinho, Dom de Minas, Sirá 2016. Vinho tinto, de cor vermelho rubi. No seu olfato, notas suaves de frutas de cereja e amora, caramelo e baunilha. O seu paladar é leve e elegante, com taninos e estrutura. E final de boca persistente. Uva já falei, Sirá. Produzido por Vinícola Luiz Porto, região de Cordislândia, Minas Gerais. A sua harmonização é perfeita com queijos frescos, massas com molho branco, pizzas e carnes grelhadas. Uma delícia! Aproveitem! Tintim! Ok, chegamos no finalzinho de mais um ADV Jus TV e já vamos te agradecendo novamente. Com certeza, próximo domingo estaremos de volta aqui com um programa inédito, feito com todo carinho, porque você merece. ADV Jus, tô ligado, ADV Especial. Venha fazer parte você também. Fico por aqui, volto no próximo domingo com um programa inédito. Forte abraço, até lá. Programa ADV Jus. Oferecimento. Espaço Omo. Zezinho Alfaiate. Confecção e aluguel de trajes. 3234-7544.